Muito bem. Eulina Moraes é uma das associadas aqui da Tia Joana. Como é poder fazer parte dessa escola e ver que hoje vocês estão recebendo o título de propriedade desta unidade, que já faz parte da história da comunidade, construindo sonhos sempre, né? Porque vocês formam vários alunos aqui, né? Olha, eu venho participando junto com essa comunidade linda aqui da Volta Redonda, comunidade unida, desde o início, né? Quando a gente decidiu ocupar esse espaço público, né? Para beneficiar a comunidade da Volta Redonda e circo vizinhança com a educação, né? Que é uma das prioridades número um, né? Como falou a filha do seu prefeito. Então, eu estou aqui, assim, desde o início com muita satisfação. E hoje, para mim, é um dia ímpar. Porque quando Joana me liga dizendo que hoje é a entrega do título, eu disse, vou lá, eu tenho que estar presente, porque esse momento eu esperava a cada sonho, né? Era um sonho e mais uma conquista, né? Dessa escolinha, da Associação de Pais e Mestres da Escolinha Tia Joana, que eu sou uma das fundadoras, junto todo o tempo nessa luta. Então, a gente só tem a agradecer o senhor prefeito, agradecer o poder público, né, por ter tido essa vontade política, né, de entregar esse título para a Escolinha Tia Joana. E, com certeza, outras reivindicações virão, porque o prefeito de Caxias, ele sabe que precisa ter essa vontade política de ajudar as comunidades. E assim, vai ser estendido também para a sociedade. Então, os moradores também vão fazer parte, né? Os moradores ajudando, lutando, todo mundo junto, né? Então, tem que ser vontade política, tanto do prefeito quanto da comunidade, porque se cruzar os braços, para onde a gente vai? Certo. Então, tem que estar junto, poder público, sociedade, lutando por direitos. Obrigado. Está sendo eliminado, né? Nesse país, né, nossa Constituição Federal está sendo rasgada, né, e a gente precisa estar junto para que isso não continue acontecendo. É verdade. Porque a lei maior do país tem que ser preservada para os direitos do povo em geral, dos trabalhadores, dos professores e de todos nós. Então, eu agradeço imensamente o poder público local, né, de gente que teve essa vontade política de legalizar, de regularizar essa escolinha, que é um patrimônio, né, importantíssimo para a comunidade da Volta Redonda e circo vizinho. Com então, certeza. Muito obrigada. Obrigado, abraço em todos. Obrigado.